السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد اجتماع dos irmãos, sejam bem-vindos a mais um programa ou a mais um episódio do nosso programa A Religião e a Sociedade. E no programa de hoje, insha'Allah ta'ala, vamos falar acerca da ética islâmica no comer. Afinal de contas, o muçulmano tem uma personalidade própria muito ligada ao Islã. Portanto, tudo o que faz ou deixa de fazer deve estar em consonância com este din. Portanto, a ética islâmica, como os rituais do Islã, no fundo, procuram desenvolver esta personalidade muçulmana. Portanto, neste capítulo, como dizíamos, vamos falar das boas maneiras as boas maneiras que o Islã nos ensina no que tange à ética antes e depois de tomarmos as refeições. Portanto, o muçulmano deve pronunciar o nome de Allah no início da refeição e dar graças a Allah quando termina de comer. Temos aqui um conjunto de hadices que nos explicam, naturalmente que não vamos buscar todos os hadices com todos aqueles detalhes sobre esta matéria, mas vamos trazer aquilo que é o básico, aquilo que é o essencial que todo muçulmano deve saber. E o primeiro destes hadices é An Umar ibn Abi Salama, radiyallahu anhuma, qal Kuntu ghulaman fi hijri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Este Abu Salama, ou Umar ibn Abi Salama, ele narra e conta, narra este hadith do Nabi al-Sulam e conta que ele era um rapaz. Ele diz, olha, eu era um menino sob a tutela do mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala. Quer dizer, ele vivia sob a tutela do Nabi alayhi salatu wa salam. Wa kanat yadi tatishu fi suhfa. E a minha mão remexia-se em todos os cantos do prato. Ele certa vez estava a comer diante do Nabi alaihi salatu wassalam. Mas a mão dele remexia, quer dizer, tocava aqui, tocava ali, tocava colá. Então a minha mão remexia-se em todos os cantos do prato. Faqala li a Rasulullah sallallahu alaihi wassalam. Então o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wassalam disse-me: Ya ghulam, ó rapaz, sammi Allah ta'ala, cita o nome de Allah. Quando estás para começar a comer, cita o nome de Allah, isto é, diga Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kul bi yaminik, coma com a mão direita. Que não tem nada a ver com criança ou adulto. Tem a ver com a condição da pessoa de ser muçulmana. Tem que comer com a mão direita. Wakul mimma yalika. E coma o que estiver no prato, né? O que estiver diante de ti, à sua frente. Tens o prato, tens a comida. Então coma o que estiver à sua frente e assim sucessivamente até acabar. Estimados irmãos, este hadith é narrado pelos imamos al-Bukhari e Muslim. E aqui nós aprendemos esta grande ética do Islã no comer. Não interessa se estamos numa festa, estamos em casa, estamos num convívio,
num casamento, em qualquer circunstância, estas são as normas que todo muçulmano deve observar. Dizer Bismillahirrahmanirrahim quando está para iniciar a comer, antes de colocar a comida na boca, diz Bismillahirrahmanirrahim. 2. Comer com a mão direita. Não interessa se está a comer a mão ou está a comer com talheres, o garfo sempre tem que estar do lado direito, né? E comer o que estiver à nossa frente. Mas, entretanto, nós somos humanos. Em algum momento podemos até esquecer de invocar o nome de Allah. Às vezes a pessoa vem com muita fome ou com muito cansaço. Então, a primeira preocupação é de encontrar alguma coisa para comer, para saciar a fome. E acaba se esquecendo de dizer Bismillahirrahmanirrahim quando está para comer. Então, nessas circunstâncias, o que é que o Islam nos orienta para fazermos? Aí vamos buscar o hadith de Aisha, radiyallahu anha, qalat. Então, Aisha narra que o mensageiro de Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, que o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wa sallam disse, Iza akala ahadukum tu'aman, quando de vós começar a comer, فَلْيَذْكُرْ اسْمَ اللَّهِ تَعَالَى, deve citar o nome de Allah, deve invocar Allah, deve mencionar o nome de Allah dizendo بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. فَإِنْ نَسِيَ, e se esquecer de pronunciar, né? se esquecer de pronunciar o nome de Allah, o Altíssimo, no início da refeição, فَلْيَقُلْ no início da refeição, فليقل, então deve dizer, quando terminar, Bismillah, awalahu wa akhirahu. As pessoas até podem repetir isto. Bismillah, em nome de Allah, awalahu wa akhirahu, para o começo e para o fim desta refeição. E este hadith é narrado por Abu Dawuda e At-Tirmidhi. Estimados irmãos, por que é que nós temos que mencionar o nome de Allah no início da refeição? Qual é a lógica disto? O que é que nós estamos a tentar evitar? O que é que nós estamos a tentar prevenir que não aconteça se não mencionarmos o nome de Allah quando estamos a comer? E a resposta para essa pergunta vamos encontrar num outro hadith de Umayyah ibn Mikhshay, dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, radiyallahu anhu, qal. Ele diz: "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam jalisan." O mensageiro de Allah certa vez estava sentado. "Wa rajulun ya'kul." E perto dele estava homem a comer. "Falam yusammi Allah hatta lam yabqa min tu'amihi luqmatun." Então ele não citou o nome de Allah, não disse Bismillahirrahmanirrahim quando estava a começar a comer. Lembrou-se já na última porção, no último bocado da comida. Foi quando ele se lembrou. Então o que é que ele disse? Falamma rafa'aha ila fihi. Quando ele tomou a última porção da comida para colocar na boca, qal, ele disse Bismillah awwalahu wa akhirahu. Ou seja, em nome de Allah, para o início e para o fim desta refeição. Fadahika an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Então o mensageiro de Allah riu-se daquele homem. Thumma qal, depois disse, Mazala ash-shaytan ya'kulu ma'ahu. O shaytan estava a comer com ele. Então, a ver, estimados irmãos, quando você não diz Bismillahirrahmanirrahim no início da comida, podes ter certeza que o shaytan está ali também a partilhar contigo a refeição. Ele também come. Mazala ash-shaytan ya'kulu ma'ahu. O shaytan estava a comer com ele. Falamma dhakara isma Allahi, mas quando ele mencionou o nome de Allah, quando disse Bismillah awwalahu wa akhirahu, istaqa'a ma fi batnihi, shaytan vomitou tudo que tinha no estômago. Porque ele é incompatível com o nome de Allah. Então o Nabi riu-se por causa disso.
que o Shaitan, pelo fato do Shaitan ter vomitado tudo que tinha no estômago, só para que aquele Umayyah ibn Mihshay disse Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Então, com isto fica claro que nós, quando estamos a comer, temos que dizer Bismillahir Rahmanir Rahim. E quando não mencionamos esse nome de Allah, então podemos ter certeza, porque o Nabi alaihi salatu wassalam não mente, que o Shaitan está ali a comer conosco. E podem, a partir daí, saber, estimados irmãos, que muitos prejuízos podem advir pelo fato do Shaitan estar a comer conosco. Para terminarmos, acabamos de tomar a refeição, dissemos Bismillahirrahmanirrahim, comemos. Ou esquecemos e dissemos Bismillahi awwalahu wa akhirahu e terminamos a nossa refeição. E nós temos que dar graças a Allah por aquela dádiva com que Ele nos agraciou. O que é que, como é que nós devemos agradecer a Allah? Só comemos, saímos da mesa? Não. Mu'adh bin Anas, radiyallahu anhu, Mu'adh bin Anas, um dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ele disse: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومنسجر دي الله صلى الله عليه وسلم ديس من أكل طعاما أكل كمير ومر فيسان فقال إدي بوش ديزير الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة فيجن شتما دو زرماوش الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Aqui o que que a pessoa está a dizer? Louvado seja Allah que me deu de comer e proveu-me sem nenhum esforço da minha parte. Quem assim proferir, agradecer a Allah dessa forma, o Nabi alaihissalam diz: غفر له ما تقدم من ذنبه. Quer dizer, ser-lhe-ão perdoados todos os seus pecados passados. Vamos ver a vantagem disto. E este hadith é narrado para Abu Dawud ou At-Tirmidhi. E neste contexto, o Nabi al-Sulam tinha várias formas de como agradecer a Allah. Este não é o único dua. Podemos ir buscar um outro hadith de Abu Umama, no qual ele diz que o Nabi sallallahu alaihi wasallam كان إذا رفع مائدته قال. Quando o Nabi se levantava da mesa depois da refeição, ele dizia: الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مستغنى عنه ربنا. Este hadith é narrado por Imam Al-Bukhari. O que é que o mensageiro aqui está a dizer? Está a dizer que ele, quando se levantava da mesa, ele dizia: Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Senhor, a ti elevamos todos os nossos louvores puros e bem intencionados. Ghayra makfiyin wala mustaghnan anhu rabbana. Tua bênção nos é indispensável e jamais poderemos desdenhar o teu sustento. Há um outro hadith de Abu Sa'id al-Khudri, radiyallahu anhu, no qual o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ele próprio Abu Sa'id, diz: anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha faragha min ta'amihi, quando o Nabi terminava sua refeição, dizia: alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Relato de Abu Daud: louvado seja Allah, aquele que nos deu de comer, de beber e fez-nos muçulmanos. Atenção aqui. Há algumas pessoas que dizem: وَجَعَلَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Esse mina, nos vários hadiths ou nas várias versões deste hadith, não consta isto. Então, o melhor é ficarmos com esta versão, que é autêntica, que diz: alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin, não wa ja'alana min al-muslimin. Portanto, louvado seja Allah, aquele que nos deu de comer, de beber e fez-nos muçulmanos. Estimados irmãos, esta é a ética do Islam no comer. Naturalmente, há outras questões que deixei aqui,
Mas isso aqui já apenas trazer aquilo que é o essencial, que todo muçulmano deve saber. Então, temos que aprender esta ética, transmitirmos às nossas famílias, ensinarmos aos nossos filhos e ser uma prática que todos nós observamos. Às vezes temos que pedir aos nossos filhos, antes de comer, dizerem isto em voz alta para nós ouvirmos se eles sabem ou se recitaram bem, para, na eventualidade de cometer algum erro, podermos corrigir. Isto tem que passar a ser um hábito dentro das nossas casas, dentro dos locais das nossas aglomerações, onde estivermos, mesmo que estejamos no casamento, temos que sempre tomar os devidos cuidados de sabermos que os nossos filhos, a nossa família, não se esqueceu desta ética, mesmo estando num ambiente de festa. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe. Jazakum Allahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.